gente tem muito orgulho de tudo isto. E mais, maestro, nós temos um grande orgulho de tê-lo como membro da nossa equipe de trabalho. E eu queria só mais uma vez frisar para todos vocês. Esta banda tem alunos, mas ela é aberta à comunidade. Então, aqui também tem vizinhos da escola e outros elementos. E quero também agradecer à Servitec, que nos ajuda a patrocinar esta banda musical. A apresentação de vocês foi brilhante. Eu disse que não queria ver nenhum ensaio, porque eu queria ver a surpresa do dia. E vocês estão de parabéns.